23 anos, negro e testemunha da intolerância racial. A discriminação por causa da cor da pele, Luiz Filho é obrigado a conviver desde a infância, no dia a dia em sociedade. Ainda existe o apartheid, quando a gente às vezes vai em determinados espaços, né? Por exemplo, shopping ou outros espaços também, a gente às vezes vai numa loja, a segurança vai atrás, então isso daí é um preconceito, é racismo também, né? E a gente sofre muito com isso. Hoje ele faz parte do movimento Negro Jovem de João Pessoa e coordena um grupo de cultura popular. E o que mais ele ouve entre os membros são histórias de violência. A gente sempre tem relato de amigos, pessoas da família que foram assassinados. Um levantamento do Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, o IPEA, apontou que a Paraíba é o terceiro estado com maior número de negros assassinados no país. São, em média, 60,5 homicídios a cada 100 mil habitantes. Uma taxa considerada bastante elevada, já que a média nacional é de 27,4. A pesquisa ainda apontou um crescimento no número de crimes nos últimos anos. Em 2002, 26.952 negros foram assassinados em todo o país. Já em 2010, esse número saltou para 34.983, um acréscimo de 29,8%, enquanto que os assassinatos de pessoas de pele branca caíram 25,5% no mesmo período. A intolerância e o preconceito racial são apontados como os principais fatores que contribuem para índices tão elevados. Quando uma pessoa negra chega num prédio de alta classe, de classe média alta, e o porteiro se dirige e manda ir pelo elevador de serviço. Então, isso é um preconceito, vamos dizer que seria mais disfarçado. A gente tem a discriminação mesmo, que é aquela que a pessoa é impedida, e nesse caso ela também impedida de entrar no elevador, e a gente tem inclusive a violência mais grave, a violência física e o homicídio, que é esse índice que mais jovens negros morrem do que jovens brancos. Para tentar reverter essa realidade, como parte das comemorações do Dia da Consciência Negra, a Secretaria de Estado da Mulher e da Diversidade Humana lançou uma campanha contra o racismo durante um café da manhã. A ideia é usar as redes sociais e veículos de comunicação na luta contra o preconceito. Na internet, a população vai poder interagir, colocando, relatando fatos, experiências vividas por elas próprias, o que elas conhecem, que pessoas conhecidas, parentes, amigos já viveram.